Sétimo dia. E o primeiro mistério? Pai nosso que estais nos céus, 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 Pai nosso que estais nos céus. E de joelhos. Segundo mistério. Santificado seja o vosso nome. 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 Terceiro mistério. Venha a nós o vosso reino. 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 Quarto mistério. Seja feita a vossa vontade. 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 E o quinto mistério. Assim na terra como no céu. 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 E abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém.